Amor. Aquele namoro de escola, né, aquela coisa. E aí foi passando o tempo. Eu me casei, passei 45 anos casada, só foi esse amor na minha vida. Um menino que gosta de mim. Todo mundo tem, né, um pouquinho de saudade do primeiro amor. Ô, bebê, foi uma paixão de criança, sabe? Eu tinha um colega que eu adorava ele, mas ele não gostava de mim. Olha, eu fui uma pessoa que quase não tive amor. Porque eu me dediquei, a minha vida foi no trabalho. Foi lá em Recife, uns 17, 18 anos atrás, em Recife. Ela teve a felicidade de me conhecer e amar para sempre. Namoro a gente sempre tem, né? Mas amor assim, a gente só descobre quando a gente sabe com quem a gente pode contar. Primeiro é amor de criança, né? Acho que é o mais bonitinho, mas é o que acaba mais rápido também. E a gente foi pro show, isso e aquilo. Aí foi que nós se conhecemos e acabamos passando a primeira noite. Primeiro Deus, depois amor. Lembro? Chamava-se Floriza, uma moça bonita. O amor vale a vida, né? 240 mil. Uma caixa de bombom, ainda mais gostosa. Ele é infinito. Ah, pra mim não tem preço. Olha, pra mim é tudo. É 10, é mil, é 2 mil, é tudo. Coisa ruim ou de coisa boa? Minha filha, por amor, a gente faz tudo, né? Às vezes a gente pode fazer milhões de loucuras, às vezes até matar, porque uma pessoa gosta da outra. Que coisa. E de ruim? Depende delas. Para você amar somente, você é sofredor. Por isso eu digo que o amor é bom para quem sabe corresponder. Eu acho que
pouco me conta a tua experiência, não? Foi uma experiência trágica. É, mais ou menos. Meu pai de meus filhos, né? Ele morreu. Quem não sofreu? Me fala aí. Muito enrolado. Eu diria que sou apaixonado por uma determinada garota, mas ela não sabe ainda. Ah, eu sou divorciado. Já amei muito. Casado, apaixonado. Já tive várias namoradas e amorosas. Eu nunca namorei mulher nenhuma com interesse em me casar. Me casei para fazer alguém. Eu gostava dela, e ela fez uma coisa comigo que eu não gostei. O sexo não sai da cabeça do homem, não. Quando gosta de velho, sempre tendo o desejo de fazer sexo. O amor deveria preencher meu vazio, porque sempre os seres humanos têm isso. Tem um vazio consigo mesmo. Muitos preenchem pelo amor, outros preenchem por religiões, algo desse tipo. Mas a vida, ela é maravilhosa, né? Tem muita coisa boa no nosso dia. Vale a pena a gente viver a vida. É um sentimento que Deus coloca nos nossos corações para que a gente possa querer bem, amar e cuidar daquela outra pessoa. Só pode ser de Deus, né? A coisa linda dessa só pode ser de Deus. Só pode vir dele. O sentimento do amor não tem hora marcada. Chega quando a gente quer ou quando não se quer nada. Eu só sei disso.